muito legal, você está caminhando onde a história foi escrita, onde a história foi feita. Na Viena, por muitos anos, por muitos séculos, na verdade, era a capital do Sacro Império Romano-Germânico, né, um dos mais importantes impérios que já houve aqui na Europa. E a família Habsburgo era uma das casas reais mais importantes, talvez a mais importante casa real, que tinha representantes em praticamente todas as monarquias aqui da Europa. E esse casamento da Leopoldina, né, que foi um acordo com o Francisco I, com o pai dela, com o Dom João VI, que era o rei de Portugal, era uma tentativa dos Habsburgo de também pôr membros da sua casa real na América, ou nas Américas. Houve duas tentativas, essa do Brasil, que ela foi imperatriz do Brasil, e gerou o outro imperador do Brasil, né, Dom Pedro II, era da família Habsburgo também, e no México. No México tem uma história interessante, que é o Maximiliano. O Brasil, com Dom Pedro II, era uma monarquia muito estável, então era um dos países mais estáveis da América Latina, né? Não tinha tantos conflitos, tantas guerras civis quanto houve nos outros países da América Latina. E o México, vendo isso, tentou propor uma monarquia no México. Então eles convidaram um membro da família Habsburgo, uma pessoa que não tinha a menor possibilidade de assumir um trono aqui na Europa, que era o Maximiliano, e levaram ele para o México, fizeram um castelo para ele lá, na Cidade do México. Eu tenho até um episódio, eu vou botar aí que eu já visitei esse castelo lá na Cidade do México. Então é interessante também esse episódio desse Habsburgo, mas ele acabou morrendo lá e tal, foi uma confusão também. Mas foi essa tentativa aí, o Francisco I acho que pensou nisso, de colocar um pé na América, né? Um descendente aqui na América, membro do Império do Brasil. Estamos aqui no Castelo Chapultepec. Esse é o nome. Que o México, ele foi um império também. Teve um imperador que se chamava Maximiliano I. E aqui era o castelo. Aqui atrás, uma das outras entradas do Palácio de Hofburg, é interessante. Você tem o brasão de armas aqui, heráldica da casa dos Habsburgo, e aqui os países onde eles tinham monarcas, membros monarcas, né? Então você tem Espanha, Hungria, Alemanha, vários países onde eles tiveram representantes da casa de Habsburgo. Aqui nessa parte do Palácio de Hofburg, você tem a entrada do Museu da Sissi. A Sissi foi uma imperatriz, uma princesa muito famosa aqui na Áustria. Ela gostava muito de música e tal. E ela era esposa do Franz Josef I, que era primo do Dom Pedro, do nosso Dom Pedro II. Então, muito interessante também outra conectividade que a gente tem entre o Brasil e aqui Viena e Áustria, né? Aqui é o Museu Sissi, da princesa Imperatriz Sissi. E aqui, ó, justamente o portão de entrada, que tem o nome Francis Joseph I, né? O marido da Sissi, que era primo do Dom Pedro II. Né? A gente tem aqui a entrada do Museu da Sissi.